Boa tarde novamente. Vamos dar início, então, à nossa live. Para quem não nos conhece ainda, sejam muito bem-vindos a mais uma atividade do projeto Termo Territorial Coletivo. Meu nome é Tarsila, eu sou coordenadora do projeto aqui no Rio de Janeiro. Hoje nós vamos ter o prazer de receber a Razia Canon, que é uma liderança de um TTC estabelecido em Londres, que vai compartilhar com a gente um pouco do processo de mobilização, do processo de implementação desse TTC e os resultados que eles vêm colhendo. Sejam todos, todas muito bem-vindos. Nós vamos colocar aqui no nosso chat, né, o link para o nosso site, para quem ainda não nos conhece, para que possa conhecer mais do nosso trabalho. Vamos deixar também um link para o nosso vídeo, digamos assim, institucional do projeto, que em poucos minutos resume bastante da motivação do nosso trabalho. E qualquer dúvida, qualquer questão que vocês tiverem, por favor, coloquem no chat. Nossa equipe vai estar atenta e nós vamos ter uma rodada de conversa após a apresentação da Razia. Nós teremos uma tradução consecutiva no nosso encontro, então a Razia vai falar algumas frases, então nós vamos traduzir e assim vamos dando seguimento à apresentação, ok? Então peço que vocês tenham paciência para esse processo, né? Para garantir que todos e todas possam acompanhar todas as ideias inspiradoras que a Razia tem para nos apresentar hoje. Então, vou passar a palavra para a Tereza, que vai introduzir a Razia oficialmente para que a gente possa começar a nossa apresentação. Tenho certeza que vai ser aí um fim de tarde muito produtivo para todos nós e aguardo vocês também em outras atividades do projeto. Muito obrigada. Amor, tipo, ali, papilale. Gente, boa noite. Aqui quem fala é Tereza, não sei se vocês estão conseguindo me ver. Eu estou muito contente aqui com esse evento. A gente já realizou alguns encontros como esse com outras lideranças de TT6 pelo mundo. Depois a gente pode estar compartilhando aqui os links para as falas de John Davis, do Tony Hernandes e do Joaquim de Santos, que foram, são mobilizadores e ativistas por TT6 em outras partes do mundo, que já participaram aqui dessas lives aqui do projeto TTC, né? Convidando todo mundo, enfim, que ainda não participa do nosso grupo de trabalho, se depois dessa apresentação vocês tiverem interesse, a gente tem as reuniões de 2 em 2 meses, nesse mesmo horário, e em alguns meses, né, intermediários como esse ano a gente pretende convidar pessoas maravilhosas assim que a gente encontra pelo caminho dessa luta pelo TTC, que são exemplares, que vão trazer muita informação e muita inspiração para a gente. Então, com isso, eu queria apresentar a Razia. Razia, a gente teve um prazer de ouvir a fala dela, muito inspiradora, no ano passado, durante o primeiro Festival Internacional dos TT6. Né? Para quem não conhece bem, o TTC tem mais de 50 anos, é uma ferramenta de luta pela terra, pela moradia, né? Pelo desenvolvimento comunitário, que existe, que foi criado pelo movimento negro norte-americano. O primeiro TTC, inclusive, lá, foi o maior terreno, né, de uma comunidade negra ou de negros nos Estados Unidos na época. Tá? Então, é uma ferramenta que vem a partir de outras. Nas falas do John Davis, no ano passado, a gente viu esse histórico que, na verdade, eles foram acumulando conhecimento de outras lutas desde o século XIX. E foram criando, e aí o TTC saiu de todo esse trabalho, essa bagagem histórica de lutas pela moradia. E hoje a gente está aqui com a Razia, que é uma nova liderança nesse universo, né, que vai trazer para a gente experiência de Londres. Então, com isso, né, eu vou falar rapidamente da Razia, eu espero que ela se apresente também. A Razia Canon é vice-presidente do TTC de Londres, e tem um longo histórico de mobilização comunitária. Ela chegou no TTC depois de ser mobilizadora comunitária, e ela sempre procura estimular um engajamento profundo dos moradores e de diversas origens no TTC de Londres. E com isso a gente está, enfim, muito ansioso para ouvir a fala da Razia e para poder compartilhar um pouquinho da experiência dela.
como a Tarsila falou, para quem chegou depois, vai ter uma tradução consecutiva, tá? Não simultânea. Isso quer dizer que a gente vai ouvir blocos de fala pela RAS em inglês, e aí a gente vai ouvir a tradução feita realizada pelo Felipe, a princípio, para o português, tá? Então, é só ter um pouquinho de paciência nesses momentos, ok? É isso. Então, Razia, welcome. It's a huge pleasure for us to have you here. I was just telling everyone about your presentation at the CLT Festival and how the CLT movement has been growing over 50 years from its early roots. John Davis presented to us last year and, telling them a little bit about your bio and background. But it would be great for you to maybe present yourself a little bit before you get into the presentation. We'd love to hear more about you. So, go ahead. Thank you, everybody. Good afternoon. My name is Razia Khanum. I'm the Vice Chair of London CLT and the co-chair for my local Community Land Trust Steering Group, Christchurch Road Steering Group. And I thank you all for honouring me with your attendance today. Today, I've been involved with the Community Land Trust project in London for close to 4 years now. But in terms of social justices, my history goes back a little bit further. Today I'm going to give you a brief history of how and why I became involved with Community Land Trust and why I think I will never willingly be able to give up the cause. Boa tarde a todas e todos. Eu me chamo Razia Khanum, sou vice-presidente do TTC de Londres e co-membra de um TTC local chamado Christchurch Road Steering Group. Queria agradecer a todos por me honrar com a sua participação hoje. Bom, hoje eu vou dar um breve histórico de como e por que eu me tornei envolvida com o termo territorial coletivo e por que eu acho que eu nunca mais vou conseguir desistir dessa causa. So, in 2018, I saw a leaflet on our notice board in my apartment complex. It asked local residents to join an affordable housing campaign. Now, I live in Brixton, Southwest London, and historically, we've seen some of the greatest social deprivation and racial subjugation. Bom, em 2018, eu tive contato com um panfleto no mural do complexo de apartamentos em que eu morava, e esse panfleto perguntava os moradores locais para se unirem a uma campanha de moradia acessível economicamente. Eu vivo num bairro aqui de Londres chamado Brixton Southwest, e historicamente a gente viu uma das maiores segregações e exclusões raciais para a questão da moradia. Presently, though, gentrification is sweeping through our neighborhoods, which is making it unaffordable for those who have spent a lifetime calling it home. The kind of affordable homes which have been developed are still out of reach for the vast majority of those local residents, one of those being my own family with two young children. Bom, atualmente, a gentrificação está arrasando bairros e bairros da cidade de Londres, tornando a moradia totalmente inacessível para aqueles que vivem aqui há praticamente uma vida inteira. O tipo de moradia acessível que estão sendo desenvolvidas, ainda assim, estão fora de alcance para a maioria dos moradores aqui do bairro. Uma dessas famílias de moradores é a minha própria família, com duas crianças pequenas. One evening, while cooking dinner for the family, we heard a knock on the door. It was CLT campaigners inviting us to attend the first meeting. Though I didn't hold much hope for being impressed, it came at a time when we were considering moving away from what we had known to be home. Uma tarde, enquanto eu estava cozinhando o jantar, nós recebemos uma batida na porta e eram membros que estavam divulgando o TTC e convidando a gente para ir na primeira reunião que eles estavam fazendo. No começo, eu não tinha muita esperança, não fiquei impressionada,
Mas esse convite veio justamente no momento em que a gente estava considerando se mudar desse lugar que a gente sempre considerou nosso lar. I had been working at a housing association as a rents officer, and I had seen the housing crisis in full swing. Families falling victim to scrupulous landlords, finding themselves being shipped to coastal towns to hide that we had an issue with lack of affordable housing in London, thereby creating space for those better off. Eu tinha trabalhado numa associação habitacional, nessa associação eu era uma oficial de aluguel, né? Eu cobrava aluguéis, e eu vi a crise habitacional no seu ápice. Muitas famílias se tornavam vítimas de proprietários inescrupulosos e se encontravam sendo forçadas a se mudar para cidades costeiras, longe de Londres. E isso deixou claro que a gente tinha uma questão de uma crise de moradia acessível que, na verdade, acabava criando espaço para aqueles que estavam numa posição social mais elevada. In 2009, I took a career break to have my first child, but then the recession hit. We'd become a family with half our income, but a growing family. Nobody wants to employ a woman of childbearing age in the middle of a recession. And with COVID-19, we have seen that women are at the vanguard when it comes to job cuts, whilst bearing the greater burden of childcare. Add racial and religious bias, and it gets even more difficult. Em 2009, quando eu tirei um recesso da minha carreira para ter o meu primeiro filho, a recessão abateu sobre nós e nos tornamos uma família com metade da nossa renda e uma família que cada vez crescia mais. Ninguém queria empregar uma mulher com uma criança e já com outra na barriga, bem no meio de uma crise. Quando chegou a COVID-19, a gente viu de novo que as mulheres são as mais afetadas quando o tema é o corte de salários e de empregos e também acabam recaindo os maiores encargos de cuidar das crianças. Se você acrescentar isso o preconceito racial e religioso, a situação se torna ainda mais difícil. In a post 9/11 in the States and 7/7 in London, the world had actually become an increasingly unsafe place for women who look like me. So I went to that first meeting with great trepidation. And I met my co-chair, Reverend Andrew Dart, whose kindness and warmth welcomed me. He's still a mentor for me. And I quickly realized that this is genuinely affordable housing. The idea to link people's income to the cost of purchasing a forever home is radical and innovative. Depois do 11 de setembro, o mundo se tornou um lugar muito perigoso para mulheres que se parecem comigo. Então eu fui para essa primeira reunião com muita preocupação. Né? Eu encontrei o meu co-membro, Reverendo Andrew Dart, cuja gentileza e afeto me deu as boas-vindas. Ele ainda é um mentor para mim. Rapidamente eu percebi que isso é de fato moradia acessível. A ideia de vincular a renda das pessoas ao custo da moradia é uma ideia radical e inovadora. The following summer, I was asked to present our asks to the Deputy Mayor of London for Housing regarding promises that they had made to support our cause. It was entirely out of my comfort zone and came at a time when I was battling with my own mental health issues. No verão posterior, me pediram para ir apresentar as nossas demandas ao vereador ao prefeito de Londres, as nossas demandas habitacionais, por conta das promessas que eles nos fizeram de apoiar a nossa causa. Foi algo que me tirou completamente da minha zona de conforto e veio numa época em que eu mesmo estava batalhando contra as minhas próprias questões de saúde mental.
issues which were as a result of dealing with a very high risk pregnancy and my daughter presenting with serious health concerns. On top, to make matters worse, insecure housing, which saw us move once a year for 5 years. We eventually traded slug-infested, leaky, insecure housing for a slightly more secure home, but in overcrowded conditions. Questões que me acompanhavam na época tinham a ver com o fato que eu tinha acabado de passar por uma gravidez de alto risco e tinha uma filha que já apresentava alguns problemas de saúde. Isso, enfim, na época a gente foi forçada a nos mudar de uma casa que estava infestada, né, por insetos e também sofria com problemas de inundação, por uma moradia numa condição um pouco melhor, mas numa situação de superlotação, né? Now, at this accountability assembly, I had not had any childcare that evening. So I had to take my 5-year-old and my 9-year-old with me. I'd noticed that my daughter's head teacher happened to be at that event, so I asked them to look after them. Nessa assembleia com o prefeito, eu não tinha nenhuma pessoa para cuidar das crianças, então eu tive que levar minha filha de 5 anos e minha outra filha de 9 anos comigo. Ali na assembleia eu percebi que a professora das minhas filhas estava lá, então eu pedi para ela tomar conta delas enquanto eu falava. I took to the podium and all 400 plus people became a complete blur. From the corner of my eye, my daughters came into my focus. They both stood there giving me the thumbs up. I hadn't told them that I'd been involved with this project for the last 6 or 8 months. And then at that moment, I had what you might call an epiphany. Naquele momento, eu subi no pódio e vi uma multidão de mais de 400 pessoas, e essa multidão se tornou um borrão. Ali no canto do meu olho, eu vi minhas filhas, e elas, as duas, me apoiaram e, enfim, me fizeram um gesto com a mão. E eu não tinha contado a elas que eu estava envolvida nesse projeto pelos últimos 8 meses, e naquele momento eu tive uma epifania. I stood there with the realization that I wasn't just doing this for my family, but actions like these can be the answer for thousands of struggling families out there like mine, and even young people who actually brought this idea to life in Brixton. Being involved with the CLT inadvertently began my journey of self-rediscovery. Naquele momento, eu percebi que eu não estava fazendo aquilo só pela minha família, mas que ações como aquelas poderiam ser uma resposta para milhares de famílias que hoje lutavam em condições bastante precárias, assim como a minha, e até para pessoas jovens que acabaram de se mudar para o bairro de Brixton. Me envolver com o TTC se tornou, então, a minha jornada de autodescobrimento. Years of hardship, personal struggles, and an increasingly Islamophobic world meant that I had become a shadow of my former self. I had not only rediscovered my own self-confidence, but it actually lit a fire within me. Depois de anos de dificuldades, esforços pessoais, num mundo que cada vez mais se tornava islamofóbico, significou que eu me tornei uma sombra de quem eu era antes. Eu não só redescobri minha confiança, mas acendeu um fogo dentro de mim. In 2019, I was convinced to join the board of directors as a local community representative. Our community land trust acts as a democratic organization, and it is community led. Soon after, one of the co-chairs at our steering group could no longer attend, so I filled in. In 2021, amidst much activity in London CLT, I put myself forward as vice chair. Campaigning for affordable housing for everyone is now firmly in my life. Em 2019, eu me juntei ao conselho gestor do TTC como
uma representante da comunidade local. O nosso PTC, ele é democrático e é protagonizado pelos próprios moradores. Logo após, um dos nossos membros do nosso grupo não poder mais ocupar essa função, eu passei a assumir o papel. E em 2021, depois de muita atividade no TTC de Londres, eu me candidatei ao cargo de vice-presidente do TTC. Hoje em dia, defender a bandeira da moradia acessível para todos é o meu grande objetivo de vida. Can I have the first slide, please? Thank you. Now, this graph was created by the Financial Times, taking public data from the UK Office of National Statistics, which tracks the sourcing of housing supply in the UK post-World War II. Bom, esse gráfico que vocês estão vendo foi criado pelo Financial Times, né? E trouxe dados públicos do Departamento de Estatísticas Nacionais da Inglaterra, e ele mostra as fontes para moradia na Inglaterra depois da Segunda Guerra Mundial. In the UK, post-Second World War, a fairly socialist government introduced a national institution called the National Health Service, the NHS, which still serves our country and leads on public health services. Na Inglaterra, nós temos um governo relativamente socialista que introduziu uma instituição nacional chamada o Departamento Nacional de Saúde, que hoje serve ao nosso país e lidera as políticas públicas para a saúde. They also did something else which was innovative and radical. There was a boom in public-funded housing. In this time, there were still discriminative policies preventing people of color from equal opportunities in housing, education, and employment. Many housing associations began popping up to serve the needs of our communities. And in the 70s, we saw for the first time an adequate housing supply to meet demand. Nós também fizemos uma outra coisa que foi bastante inovadora e radical. Na época, a gente teve um boom no financiamento para moradia, financiamento público para moradia, e naquele momento ainda existiam políticas discriminatórias que impediam o acesso de pessoas de cor para oportunidades iguais, o acesso igualitário à moradia, à educação e ao emprego. Muitas associações habitacionais começaram a surgir para servir às demandas das nossas comunidades. E nos anos 70, nós vimos pela primeira vez um fundo para moradia acessível capaz de responder à nossa demanda. In the 1980s, though, this would soon change. Nos anos 80, isso mudou de repente. Can I have the second slide, please? Now, here you will see a map of how CLTs are currently distributed in England and Wales. You will notice two clusters in Cambridge and London, two very affluent areas. What I want to draw your attention to, though, is the southwest of England. Aqui vocês estão vendo um mapa de onde estão os TTCs atualmente na Inglaterra e em Wales. Vocês podem notar dois grandes aglomerados nas cidades de Cambridge e Londres, que são duas áreas muito, muito influentes. O que eu quero chamar a sua atenção é no sudoeste da Inglaterra. Now, the southwest of England was historically an affordable part of the country. And what we have seen is a rise of affluent Londoners purchasing holiday homes, thereby pricing the locals out of their own areas. Aquela região, historicamente, era uma região muito acessível, né? Uma região de custo muito acessível no país. E o que a gente vê recentemente é uma série de cidadãos de Londres com uma renda mais alta que compravam casas de praia, casas de férias
nessa região, o que levou muitos dos moradores locais a terem que se mudar daquela área. Whilst some argue that being born somewhere does not make you deserving of living in an area or give you an automatic right to do so, we recognize that the present land use and ownership are actually the result of policies and decisions that have little or no basis in social justice or the considerations of the common good. Embora algumas pessoas argumentem que o fato de você ter nascido em algum lugar não te dá o direito de você continuar morando lá, a gente reconhece que o uso atual da terra e a propriedade da terra foram resultados de políticas e decisões que não tiveram nada a ver com os princípios da justiça social e considerações sobre o bem comum. Now, in the 80s, with Margaret Thatcher at the helm of the Conservative Party, we saw all of the work that the housing associations had done be undone almost overnight. Racial tensions were increasing all over the country. Nos anos 80, quando Margaret Thatcher assumiu a presidência na Inglaterra, a gente viu uma ascensão, né, do Partido Conservador, e todo o trabalho que foi feito na década de 70 foi desfeito praticamente da noite para o dia. Conflitos raciais cresciam cada vez mais por todo o país. Deprived communities were punished with higher taxes, whilst wealthier neighborhoods were saved. Amidst all of the tensions and the over-policing of communities of color, we saw riots breaking out. Comunidades marginalizadas foram punidas com impostos mais altos, enquanto os bairros nobres ficaram imunes. Em meio a todos esses conflitos, a ação da polícia nas comunidades de cor, nós vimos protestos e manifestações, enfim, ocupando toda a cidade. I'm very proud to say that as a Bengali woman, much like myself, took to the streets to protest against the local authorities' refusal to provide fair housing. We actually now have our first CLT site near where those riots took place. And in this slide, you will see the final building with our community groups at various stages of campaigning. Tenho orgulho de dizer que outras mulheres bengalis como eu também participaram desses protestos, também foram às ruas contra essa recusa das autoridades locais de promover moradia adequada, moradia acessível. Hoje em dia, nós temos o nosso primeiro TTC bastante perto de onde esses protestos aconteceram. If I can have the next slide, please. So, we had campaigned for we had campaigned for 6 years to bring a site to Southeast London, which was also quite close to a site of racial tensions in the 80s, which saw a house party attended by teens of color firebombed. Now, this project was on the brink of loss, but as a group, we got together and appealed to the Greater London Authority, who granted us an almost 100% uplift in grant money to ensure that these houses were brought forward. And we're really looking forward to seeing residents move in later this summer. Nós fizemos uma campanha de 6 anos para conquistar um território no sudoeste de Londres, que também foi palco das tensões raciais nos anos 80, em que nós vimos, por exemplo, uma casa de festas que era frequentada por adolescentes bombardeada. O projeto, nós fizemos essa campanha, foi um grupo que reivindicou do governo local um financiamento, e eles acabaram concedendo esses recursos, e agora nós estamos buscando trazer os moradores para residir nesse local até o próximo verão. Now, this site was actually found on foot
by our campaigners, and it was a site of disused garages. This will now be home to 11 families. Esse lugar que vocês estão vendo nas fotos foi encontrado por um dos nossos parceiros enquanto ele caminhava pelo bairro. E agora ele vai ser o local de moradia de 11 famílias. Can I have the next slide, please? Now, right here in Brixton, we saw extremely violent scenes when those racial tensions boiled over. Our steering group are looking to bring our third site here. And much like the origins of community-led housing, we are still trying to serve those communities. Bem aqui no bairro de Brixton, nós também vimos cenas muito violentas no momento em que aquelas tensões raciais explodiram. O nosso grupo de apoiadores está buscando fazer nesse local o nosso a nossa terceira sede, né? Bastante parecido com as origens da moradia gerida pela comunidade, nós também estamos tentando servir essas comunidades com o TTC. Can I have the next slide, please? Now, we are currently on the verge of submitting planning permission for our site. These are the mock-ups, and the area in red on the right-hand side is where the site is. I actually currently live opposite the site where you can see number 6, and have done so for a number of years. So I consider it a major achievement if we got over the finishing line. Nós estamos agora no processo de submeter um plano, né, um planejamento para o uso desse espaço. E essas aqui que vocês estão vendo são as maquetes. A área em vermelho é onde esse espaço será construído. Eu atualmente vivo numa direção oposta a esse espaço e estou morando lá há muitos anos agora. Então, eu vou considerar uma grande conquista se nós conseguirmos apresentar esse plano e receber uma aprovação. Now, all of our sites are built on publicly owned land, which we bid for. It is the most cost-effective way to develop. But these sites come with huge challenges. Bom, todos os territórios que a gente atua são lugares que antes eram terras públicas, né? Essa foi a maneira mais acessível, mais barata que a gente encontrou para atuar, mas os desafios são enormes. We rely on local campaigners, local residents and the community to come together to ensure that our needs are communicated and policymakers listen. A gente depende que a própria comunidade, os próprios moradores se unam e se organizem para garantir que as nossas demandas, as nossas necessidades sejam ouvidas pelas autoridades. One of the greatest challenges that we actually face is that the communities we serve do not have the privilege of time on their hands. Um dos maiores desafios que a gente enfrenta é que as comunidades que a gente serve não têm o privilégio do tempo. Our aim is to make housing affordable for those who are the building blocks of our community. Our teachers, our healthcare workers, our carers, cleaners, everybody. Nosso objetivo é garantir moradia acessível para aqueles que estão na base, né? Os nossos professores, os nossos profissionais de saúde, os nossos profissionais da limpeza, enfim, todos. And we find that those individuals do not have disposable time to give. So it falls on the rest of us to ensure that we engage with our communities in a way that is reflective of their needs. E a gente percebe que essas pessoas não têm tempo disponível para se dedicar a uma organização comunitária nesse tipo. Então,
acaba sobrando um pouco para a gente, para ocupar esse papel e garantir que as suas necessidades sejam ouvidas e sejam atendidas. In the UK, or in London particularly, we do benefit from some public funding, initial public funding. The trouble that we have is because of how challenging our sites are, each project can take on average 7 years for development to complete. Bom, aqui em toda a Inglaterra, mais especificamente em Londres, a gente tem como ter um acesso a um financiamento público inicial. Mas por conta dos desafios que a gente enfrenta nos nossos espaços, a gente tem uma situação em que demora 7 anos para os nossos empreendimentos serem finalizados. Along the way, we have seen steering group members move away because our projects have not come in time for them. This is a sad thing. Em toda essa caminhada, a gente viu uma situação de pessoas que esperavam essa moradia terem que se mudar porque as construções, né, dessas novas unidades não ficaram prontas num tempo suficiente. Então, essas pessoas que estavam mobilizadas acabaram tendo que se mudar. We work hard to ensure that all community members are engaged, and when they can't, the responsibility falls on the rest of the group to make sure that we still carry their voice. Nós trabalhamos muito duro para garantir que toda a comunidade esteja engajada nesse processo. E quando as pessoas não conseguem ou não podem, a gente tem que assumir um pouco esse papel e garantir que as suas vozes sejam ouvidas. Our greatest ally is our relationships with our communities. And for me, the formula is to consider this a relay run. You carry the baton for your leg of the journey and then you pass it on to somebody else. And eventually, together, we win that race. O nosso grande aliado é a relação que a gente conseguiu construir com a comunidade. E eu gosto de pensar essa relação como uma corrida de parceiros, né? Então, uma pessoa carrega o bastão e chega no momento que ele passa para a próxima pessoa que vai carregar esse bastão à frente. Now, CLT models are not new. They have been modeled off various other attempts at this. And one of the key things that we can learn from failures of other projects is actually investing in leadership in those communities so that once they acquire the land, once they develop the units, they can continue to lead as a community to ensure these projects remain within the community. Os termos territoriais coletivos não são novos na Inglaterra. E uma coisa que a gente percebeu com experiências que acabaram fracassando é que é muito importante investir na formação de novas lideranças para que, uma vez que o projeto esteja terminado, os próprios moradores, né, esses novos líderes comunitários, possam garantir que o TTC permaneça para sempre nas mãos da comunidade e seja liderado pela própria comunidade. And can I have the 7th slide, please? Now, some of you may be aware of an organization called Grameen Bank, which was born in Bangladesh in the 70s. My own parents came to the UK as economic migrants after a famine broke out. Eu não sei se alguns de vocês conhecem uma organização chamada Banco Grameen, que foi criado em Bangladesh, né? Os meus pais, eles eram migrantes econômicos que vieram para a Inglaterra depois de passarem necessidades. Now, Grameen Bank started as a micro lending company or a person who lent money to women in Bangladesh to help themselves develop.
O Banco Grameen começou com uma iniciativa de microfinanciamento em que uma pessoa emprestava pequenas quantidades de dinheiro para mulheres em Bangladesh para que elas pudessem desenvolver suas atividades. He found that 100% of the loans that he loaned out to these women were returned. Ele descobriu que 100% dos empréstimos que ele deu para essas mulheres foi pago. He eventually founded a housing project and funding for this was rejected 3 times. Eventualmente ele fundou um projeto habitacional e financiamento para e quando ele pediu financiamento para esse projeto ele foi rejeitado 3 vezes. There is a common misconception that poor people will not repay loans, that those who are less affluent are somehow less hardworking, when in fact the opposite is true. Existe um senso comum falso compartilhado de que pessoas mais pobres não vão pagar os empréstimos, que essas pessoas são menos trabalhadoras e se esforçam menos para cumprir, para arcar com as suas dívidas. When people are given an opportunity, especially those who have been deprived of social mobility, we find when you uplift them, not only does the community benefit, the whole economy benefits. Quando as pessoas recebem uma oportunidade para que elas possam se reerguer e se desenvolver, a gente vê que não só a comunidade se beneficia, mas todos ao redor se beneficiam. And you can see this in various CLT models right across the globe. The key to our success is to invest in our people, invest in their leadership, and ensure that ownership is truly ownership. E você vê isso em TT6 em todo mundo, né? Ponto-chave, né? O principal foco tem que ser investir nas pessoas, para que as pessoas mesmas possam definir os rumos dos seus caminhos. Acho que é isso. Thank you. Muito obrigado. Wonderful. Thank you, Razia. Thank you, Felipe, for translating. Obrigada, gente. Obrigada, Razia. Obrigada, Felipe, pela tradução. Quem quiser colocar perguntas no chat, a gente pode estar traduzindo as perguntas para a Razia. Ou quem quiser fazer sua pergunta, melhor ainda, no microfone, ela te conhecer, você falar seu nome. A gente faz a tradução, viu? Robertinho fazer assim. Não sei se o Robertinho quer fazer a pergunta dele, que está no chat, ao vivo. Se apresentar rapidinho e fazer a sua pergunta, Robertinho. Não, ele desapareceu, ok. Delay, tá com a mão levantada, Tereza. Não, eu sei, eu vou passar aqui a pergunta do Robertinho primeiro. Razia, Robertinho put in the chat the first question. He asked what it's like to be a woman activist leader. What do you find most difficult about being an activist leader on behalf of your communities? For me, the greatest challenge I think we have is challenging gender bias, and female voices tend to be ignored. It's one of the reasons why the community land trust model is great, because it does operate on a democratic basis and everybody's contributions have equal weight. So whilst the outside world may not want to hear, as an organization, there are power in numbers. And I find that when you take back that control, the control you've always had it, when you take back that control and demand that space, people begin to listen. Bom, então, o maior desafio nesse ponto é enfrentar a discriminação de gênero, né? Já que muitas vezes as vozes femininas não são ouvidas. Nesse sentido, o TTC tem esse benefício porque ele é democrático
e ele cria um espaço em que todo mundo pode ser escutado, todo mundo pode colocar suas demandas, seus interesses e assim caminhar em frente. Obrigada, Felipe. So the next question is going to come from Delay. Delay, se pudesse apresentar no microfone e fazer sua pergunta, por favor. Delay, só tem que... Ah, desculpa, Delay, eu estou vendo aqui que você tem que... eu tenho que liberar seu microfone. Deve ter acontecido a mesma coisa para o Robertinho. Espera aí. Pode abrir agora. Boa tarde para o pessoal aqui do Rio, do Brasil. Boa noite para a Raiza. Eu acho o seguinte, eu acho esse projeto, essa ideia do TTC é excelente, né? Nós, afro-brasileiros, afrodescendentes, e acho que também os descendentes de asiáticos, né? Como Raiza, né? Na Europa, a gente ainda tem muito da cultura, do espírito da propriedade coletiva da terra, né, e do uso da terra para moradia. Aqui no Brasil, a gente não tem... No Rio de Janeiro, a gente tem essa cultura muito ainda, né? Sobrevive muito essa cultura. Mas o nosso problema hoje é o seguinte, no Rio, para a Raiza saber, o Rio de Janeiro é uma cidade que tem 1.200 quilômetros quadrados. E esses 1.200 quilômetros quadrados, mais de 70% é dominado ou por facções do tráfico de drogas ou por milícias, né? E principalmente as milícias, ela não vende drogas nem arma, mas vive, tira seu lucro da cobrança de percentagem da venda de gás, né? De cozinha, de transporte público e transportes particulares e de uso de energia elétrica, tá? A gente tem uma política, tanto o governo federal quanto o municipal e estadual, tem uma política precária, mas que existe, de construção de conjuntos habitacionais com financiamento. Opa, Adelê, eu acho que deu uma travada. Travou para todo mundo ou só para mim? Travou sim, Tereza. Taxa de moradia, taxa de condomínio, acabando ficando caro para morar, entende? E geralmente essas moradias são longe do centro de trabalho. O nosso desafio é superar, né, o custo da moradia e superar o desafio de ter que pagar taxas extras para grupos milicianos, né? Eu acho que esse é um dos desafios específicos, né, do TTC no Rio de Janeiro e em várias cidades brasileiras. Mas é um prazer muito grande estar conhecendo Raiza, né? Eu conheço Dublin, na Irlanda, quero conhecer Londres, né, e conhecer lá Raiza pessoalmente. Mas é isso, é um prazer, uma satisfação estar participando dessa live, né? E enfrentando esses desafios, né? E principalmente as mulheres negras, no mundo inteiro, as mulheres não brancas sabem superar tão bem. É isso. Obrigada, Delay. Razia, I'm going to go ahead and translate what Delay said. It's more of a statement and comment on the challenges that we face in Brazil. But maybe you can reflect on anything that connects with your experience in London. He said that he thinks the CLT idea is excellent, and that he made a parallel saying that Afro-Brazilians, Afro-descendant people in Brazil, maybe like Asians in Europe, they have a spirit of
collective access to the land, more connected to the land in common. And he said that one of the problems today in Brazil, in Rio, is that of the 1,200 square kilometers of the city, 70% is dominated by criminal factions, whether drug trafficking or vigilante off-duty police militias. And he said that especially the militias, they make money off of fees that they associate with security or gas or transportation or electricity. And so the big challenge here for the CLT is both the cost of housing, but also these groups. He mentioned that we have a policy at various levels from the city, state, and federal around housing, building affordable, building public housing, but it's there are all sorts of fees associated with it. It's not truly affordable for many, but also the militias control a lot of these areas as well. And so there are a lot of challenges here. And so he was just sharing those challenges that are specific to our context. And he mentioned that he's been to Dublin, Ireland, but not London, and he would love to visit one day. Any response? Thank you, Delay. That's it's lovely to hear that. And I would be absolutely lying if I said I was able to fully understand the challenges that Rio faces in overcoming the issues that you have with militia. And in honest truth, I do not have an answer to that. But what I will say is that crime presents itself when there is a vacuum by those in power failing to deliver for people. And I imagine that you have a huge mountain to climb. And my only thoughts on that would be that when you provide young people with hope and opportunity and the chance to do something for themselves, those kind of opportunities seem less, gain less of their attention. They don't look as good. And I imagine that that would be a factor to consider when trying to deter people from being recruited. And in terms of government policy, central government policy and local government policy, that is something that we share in common. For example, our site in Brixton, one of the greatest challenges we have there is that our local authority who grant permission seem to do that for rich clients. We have a DJ from Texas who's building a monstrous tower where we live, yet we can't get them to give us planning permission for a community-led scheme because there's no money involved, there's no profit there. So that is something that we share in common. And at the moment, as a group, we are having discussions, even last night actually, on how we can get together as a group and run campaigns to almost, I imagine, shame the politicians in doing the right thing or encourage them to do the right thing, I think is the diplomatic way. But outside of that, I think as groups, when we come together for our voices to be louder, there is some power in that. É bom, Dilei, a Razi agradece pela sua fala, pela sua pergunta, e ela diz que ela estaria mentindo se ela dissesse que ela consegue compreender a complexidade, né, dos desafios do Rio de Janeiro com a milícia, e que nesse ponto ela não vai ter uma resposta para você. Mas o que ela diz é que o crime normalmente se apresenta quando existe um vácuo daqueles que estão no poder, eles falham, né, a entregar às pessoas o que elas querem, o que elas precisam. E eu imagino que vocês têm uma longa estrada pela frente. Mas ela também pensa que uma vez que você garante oportunidades para as pessoas jovens, garante esperança, uma chance para elas fazerem algo por elas mesmas, para elas se desenvolverem, para elas seguirem algum caminho,
esse tipo de caminho pela via do crime ganha menos atenção por parte delas, né? E esse é um fator a se considerar quando você busca evitar que essas pessoas sejam recrutadas por esses grupos. No ponto que você trouxe da política governamental, né, do governo local, governo federal, governo estadual, isso é uma coisa que a gente tem em comum com ela. Por exemplo, tem um bairro aqui em Brixton que um dos grandes desafios que eles têm é garantir que a autoridade local, que a prefeitura, dê uma permissão para eles, da mesma forma que ela dá permissão para clientes ricos. Ela cita um exemplo de um DJ do Texas, nos Estados Unidos, que está construindo uma torre gigantesca bem do lado da onde eles vivem, mas, ao mesmo tempo, eles não conseguem ganhar uma permissão para fazer um empreendimento, né? Uma permissão de planejamento, porque a prefeitura diz que não tem dinheiro. E, no momento, uma das discussões que eles estão tendo no grupo... Alô? Então, acho que alguém ligou o microfone. Mas, para terminar aqui a fala da Razia, uma das discussões que eles estão tendo no momento é como se unir enquanto um grupo para disputar campanhas também e também para reivindicar desses políticos, para denunciar, né, esse tratamento desigual por parte dos políticos e garantir que eles façam a coisa certa. Então, eles acham que, enquanto grupo, quando se organizam, quando se mobilizam, as vozes tendem a ser mais altas e mais poderosas. Obrigada, Felipe. Eu vou, então, passar a pergunta aqui para a Cris. Cris, pode abrir o microfone. Boa noite já, né? Boa noite a todas, todos e todes aqui no Brasil. Boa noite à Razia também. Muito obrigada, né, pelo convite e por estar participando de uma live tão importante para nós que somos lideranças. No meu caso, e no caso de algumas companheiras que estão participando dessa live, como a Edmar Peixoto e a Rosana, nós fazemos parte do movimento comunitário no estado do Rio de Janeiro. Fazemos parte, eu, da federação do meu município, que é a famosa Federação das Associações de Moradores do município de Saquarema, aqui no Rio de Janeiro, Brasil. E também fazemos parte da federação estadual, que é a Unifamaerj, a União das Federações das Associações de Moradores e Afins do Estado do Rio de Janeiro. Diante do nosso quadro aqui no Rio de Janeiro, né, vou falar em particular do Rio de Janeiro, e com essa atual conjuntura que nós estamos vivendo no nosso país, de um alto índice de violência, e como o companheiro que me antecedeu falou em relação aos milicianos no Rio de Janeiro, eu, apesar de parabenizar por esse projeto, pelo TTC, e achei incrível tudo que eu escutei aqui e tudo que eu pesquisei um pouco mais antes de participar da live em relação ao assunto, mas, assim, para a gente, nós temos essa dificuldade nos grandes centros urbanos, na capital, como o companheiro falou, em relação à milícia, que tem todo o domínio dessas áreas, onde a prefeitura não estruturou a parte da moradia como deveria ser feita, né? Onde o poder público não organiza essa parte de moradia. E, em especial, eu, como moro no interior do estado do Rio de Janeiro, tenho o problema do coronelismo, que a gente chama aqui, que é a imposição do poder público. E nós temos o que nós chamamos de alternância de poder, onde tem disputa política de um coronel que é feito, e ele sai e entra outro que nós chamamos de coronel, chamamos assim, né, por conta da imposição da autoridade que eles colocam e tiram o que é nosso por direito, que é o acesso à moradia digna. E muitas pessoas vivem dentro dessas comunidades, principalmente nas comunidades carentes, sem a titularidade de terra, assim como a gente tem dentro dos quilombos, né, que eu faço parte do movimento negro, e dentro das comunidades carentes, o que nós chamamos de grilagem. As pessoas tomam conta daquele pedaço de terra, cercam, né, ninguém apareceu como dono,
E muitas das vezes esses terrenos são trocados por votos em época de campanha eleitoral. E as pessoas necessitadas de terem o seu espaço para morarem entram, fazem essa troca, né? Apoiam esse candidato e ficam presas, como se o voto não fosse democrático, que a gente sabe que é, mas a necessidade de ter um lugar para morar e para colocar seus filhos fazem com que essas famílias aceitem essa imposição. Olha, você, eu vou te dar esse espaço de terra, mas você e toda a sua família tem que votar no meu candidato ou em mim. E a gente, isso cresceu muito dentro da região litorânea, na qual eu faço parte, que é a região dos Lagos, aqui no Rio de Janeiro, da qual eu sou diretora pela nossa federação estadual. Então, assim, a gente tem que ver uma forma de empoderar essas pessoas, empoderar essas lideranças dentro das associações de moradores, para que tenham esse respaldo dessa organização, desse grupo de TTC, para que passem para as suas comunidades o direito que elas têm de se organizarem para terem os seus espaços garantidos e que não venham nenhum político depois e falar assim, olha só, você não está me apoiando, então me dá, porque isso aqui foi uma troca, foi um favor, né? E vocês não estão mais me apoiando, eu soube que vocês estão com outro candidato, então eu vou tirar isso de vocês. E deixam essas famílias desabrigadas. Isso acontece verdadeiramente porque eu, além de ser uma mulher negra, sou periférica, sou de comunidade carente. E eu vejo isso a todo tempo. Esses lugares onde eles delimitam e fazem essa troca para essas pessoas carentes aqui, não têm direito à iluminação da empresa de luz que atua dentro do município. Ou seja, para sobreviver tem que colocar uma luz clandestina, onde vira e mexe, né? De vez em quando, eles vão lá e cortam e essas pessoas ficam sem a iluminação elétrica. E, ao mesmo tempo que quando elas querem regularizar essa parte da iluminação, eles alegam que é área ambiental, que não tem como fazer, e simplesmente deixam essas pessoas sem a iluminação. E assim é com o esgoto, né? Com saneamento básico, com a segurança, com a infraestrutura para ter minimamente garantido o direito a um espaço digno para se viver com as suas famílias. Então, eu achei muito interessante. Eu vejo dentro do centro do Rio de Janeiro, nos locais urbanos, há dificuldade por conta dos milicianos, mas dentro da região litorânea, que é o interior do estado, eu já conseguiria pensar em implantar um projeto desse, porque nós não temos ainda a influência do tráfico, da milícia, nessa instância que nós temos no centro do Rio, na capital. Então, eu me interessei muito, eu quero continuar participando, eu quero agradecer pela live, pela Rásia, pelo toda a companheirada que está participando aqui, e eu espero que a gente possa trazer um fio de esperança para essas pessoas que vivem nessa situação praticamente de risco de terem seus espaços sendo tomados pelo que a gente chama aqui de poder público. E o acesso à moradia é um direito do nosso povo, e a gente tem, sim, como lideranças que somos, tentar buscar um fortalecimento para que essas pessoas tenham esse direito garantido. Muito obrigada, um forte abraço a todas e todos. Muito obrigada, Cris. Ótimo. Tem uns comentários aí no chat agradecendo também. Eu vou traduzir para a Rásia, mas eu também queria só rapidamente comentar, porque eu acho que suas reflexões elas falam um pouco do processo no Brasil. Então, queria adiantar que seria muito interessante você participar das reuniões do grupo de trabalho, que, enfim, das oportunidades que tiver, a gente pode conversar diretamente. A gente está... É uma luta de longo prazo, não é algo que vai ser de hoje para amanhã. A gente está no processo de tentar trabalhar com comunidades pequenas e comunidades onde não tem essas questões ainda, ou, enfim, não terá, enfim, mas comunidades onde ainda dá para fazer esse tipo de trabalho, para criar modelos, pilotos, exemplos que depois podem ajudar a tornar realizável uma política pública nesse sentido, para que a gente, mais geral, né? Para a gente poder crescer a partir de exemplos pequenos, tá? E a outra coisa que eu queria só comentar antes de passar tudo que você falou para a Rásia é que tem também, enfim, dentro do TTC não é só a questão do direito à terra, como a Rásia deixou muito claro, é um processo de desenvolvimento, empoderamento de lideranças, como você chamou a atenção aqui,
em prol do desenvolvimento territorial, do desenvolvimento que garanta para aquelas pessoas que elas possam usufruir daquele desenvolvimento, que depois não chega alguém para especular em cima da luta, do trabalho de quem conquistou os direitos. Mas realmente é um trabalho de longo prazo. Então, Razia, I'm going to translate for you what she said. I was just commenting to her that I, you know, response because Chris's questions, comments related to our local conditions. So I was just giving her some background and feedback. But basically, she said, thank you so much. This event has been really important for leaders like her. She and two other people here at the event are part of a federation here in Rio around residents' associations and housing rights. She's from a municipality outside of Rio in the the outskirts in the lake region of the state called in a town called Saquarema. She said that out there, they don't have the same issues around militias or drug trafficking. Something like this could be possible in that way, but that they have other issues around politicians who essentially switch off between one candidate wins, they do favors, another candidate wins, they do favors, and then they cut you off from those favors. They maintain people in a precarious state of housing without full housing rights in order to keep that sort of status quo in motion. With this alternation of leaders, right, that sort of work off favors. She said that it's our right to have dignified housing. And in fact, in Brazil, it's a constitutional right. Many people where she lives don't have title. And so there are also people who will take land that's not theirs, they'll sell off pieces. People think they've purchased legally, they haven't. And so there are all sorts of people exploiting others who are vulnerable, who need a place to live. And she said it's been growing a lot as well. And she reflected on how good it would be to have the empowering structure that we've described here today. So it would be great to get, you know, any responses you may have. Yes. So reflecting back to what I said previously when I took a career break, part of the reason why I didn't want to go back into the housing association sort of sector was because it was part of the problem. I was a part of the problem. I facilitated that. And being a new mom, that didn't sit well with me at all. I'd been on the brink of losing hope, actually. So when I met the campaigners for our Christchurch Road CLT, I learned a little bit more about how CLT network or how these projects come into fruition, particularly in London. And it's not just individual people coming together, communities coming together. We have organizations and other institutions that become members of that organization, on those organizations. For example, our Christchurch Road Brixton project was born out of young, I think 16 and 17 year olds who decided in unaffordable housing is not acceptable in our borough. They went on to find any organization campaigning, social activist campaigners that might be able to assist their project, where they came across an organization called London Citizens. London Citizens is comes under the umbrella of Citizens UK. They are dotted around across the country. So we have London Citizens, and then we have South London Citizens, which has member institutions that are made up of mosques, churches, schools, and they bring those numbers together. So not only are those institutions campaigning, all the institutions that come under those umbrella come together. Now, in terms of the politicians that Chris is saying is part of the issue, when I mentioned we had an accountability assembly, we get together as institutes,
and we put our asks to our politicians and we ask them, will you support our causes? To which, of course, they will say yes, because they want to be elected. Once they're elected, we then put in requests to meet our politicians to check in as to where we are with those projects and how much support they've offered and how successful we have been in bringing these projects together. And we've often found that politicians don't do as they ask us to do, but then when we have our group actions every 3 months or every year or at strategic times of elections, that's when we tend to get motions together. Now, there seems to be quite a difference in how perhaps our political campaigns run in the UK versus Rio, so there'll be some adaptation to that. But my thoughts would be to get not only individuals together, but find organizations which have a moral fabric to come and join the cause as well, and use those strategic points to make sure that you vote in or vote out as per who it is that supports your causes. Bom, Cris, a Razia, ela relembra na época em que ela tirou um recesso da sua carreira, e parte da razão pela qual ela não queria voltar ao setor habitacional é que ela percebeu que esse setor era parte do problema e que ela mesma era parte do problema, já que ela facilitava, ela legitimava todo aquele processo. E no momento em que ela era uma mãe recente, né, acabou de se tornar mãe, aquele sentimento não bateu muito bem naquele momento, né? E ela estava quase perdendo a esperança. Então, quando ela conheceu os mobilizadores do TTC de Christchurch Road, ela aprendeu como esses projetos de TTC poderiam fruir, poderiam prosperar. E não se trata apenas de indivíduos se juntando, se organizando. Também existem organizações e outras instituições que se tornam membros da organização, né? Então, o projeto piloto que eles fizeram nasceu depois de 16 anos. E aí ele disse que a moradia não acessível, né, a moradia muito cara, né, não era aceitável naquele bairro. Eles foram adiante e fundaram novas campanhas para prestar assistência, e aí acabaram encontrando um grupo chamado os Cidadãos de Londres, né, que é parte de um outro grupo chamado os Cidadãos da Inglaterra. Nós também temos os cidadãos da parte sul de Londres, com instituições que são membros e que incluem mosqueiras, igrejas, escolas, e eles mesmos trazem número, né, trazem fôlego para essa grande mobilização. Então, não são apenas essas instituições fazendo campanha de forma isolada, mas diversas instituições unidas, trabalhando, de certa forma, em rede, né? E naquele ponto dos políticos, que também são parte do problema, ela conta que eles têm uma assembleia que buscam reivindicar a prestação de contas desses políticos, em que eles perguntam diretamente aos políticos se eles vão apoiar as causas que eles estão propondo. E os políticos sempre dizem que sim, porque eles querem ser eleitos, né? Claro. Mas, uma vez que eles são eleitos, eles organizam uma reunião. Nós organizamos uma reunião para conferir se eles ainda estão naquele mesmo espírito de apoiar os projetos que a gente tinha apresentado anteriormente. Quando eles organizam ações dos grupos, né, uma vez a cada tantos anos, e especialmente em tempos estratégicos de eleições, é nesse momento que a gente consegue algumas conquistas. Ela termina falando que os seus pensamentos não são só apenas sobre ter indivíduos juntos, mas também ter organizações juntas, né? E essas organizações vão ter
mais um fôlego, né? Mais uma legitimidade moral para se unir a essas causas. Usando esses pontos estratégicos para votar naqueles que estão, de fato, apoiando as causas. Obrigada, Felipe. Beleza. Eu queria comentar que eu vou chamar a Clarissa, que está com a mão levantada. Eu anotei algumas perguntas que saíram no chat, que eu posso passar depois. Mas se mais alguém quiser falar no microfone, é só levantar a mão, tá? Clarissa. Ei, boa noite, pessoal. Vocês estão me ouvindo? Estão me ouvindo? Estamos. E eu sei que às vezes você fala inglês. Se você escolher falar inglês, sim, só fala nas duas, para todo mundo entender. Ah, eu pensei em falar primeiro para o pessoal aqui do Brasil. Gente, para quem não me conhece, eu sou uma figurinha, acho que é comum aqui para quem já participou de outras reuniões. Eu sou Clarissa. Sou pesquisadora, planejadora urbano, falo de Brasília. Eu pesquiso o TTC na minha meu curso de mestrado. E aí eu tenho umas dúvidas um pouco mais técnicas, assim, a respeito dos arranjos lá de Londres. E eu vou fazer essas perguntas, vou perguntar para ela como é que é o processo de compreensão das pessoas que estão, né, que eles... da comunidade, dessa questão da separação da terra e da edificação. Se as pessoas entendem bem, se isso é uma questão, é um ponto de dúvida, porque aqui no Brasil, pela experiência que eu estou tendo na minha pesquisa, isso é sempre um ponto, né, difícil de compreensão, né, até a gente compreender mesmo, até para nós pesquisadores, não é muito simples, então eu quero perguntar isso para ela. E não ficou muito claro, não sei se, Tereza, às vezes eu posso deixar isso para depois também, se o arranjo lá, o financiamento, se eles dão a terra e financiam as construções ou se é um subsídio total, né? Eles esperam que o governo, eles estão aguardando a construção, a aprovação do projeto e a construção com financiamento público, um subsídio total, se é um subsídio parcial, aí eu queria entender isso. Então, eu vou fazer essas perguntas. Hi, Razia. I was telling my colleagues the questions I'm going to make you. I'm a researcher, I'm a urban planner. I'm speaking from Brasília, the capital of Brazil. And I'm researching DCLT for my master's. My first question is about the comprehension of the community about the separation of the land and the property of the land and the property of the houses itself. If it's easy to, or is it difficult for people to understand the legal process that in which that happens, because it's something that I feel that happens here in Brazil. It's very, the property, it's so, the idea of property is so inside people that it's very hard for people to understand the separation that the CLT makes. And I didn't understand well if when you have the land there in your CLT in Brixton, does it continue to be a land from the government, or in the government it's a part of CLT governance, or do you have like total subsidy? Do they transmit it to the CLT fully? And do you have any subsidy for if it's for the construction of the houses itself, or do you have is it completely guaranteed by the government after all those years of all this struggle? I mean, like, do the people, do the community pay part of the investments or not? This is my
main doubt. Thank you. Okay. And congratulations. Thank you ever so much. So the answer to your first question of do the community understand, it depends as to what each person's background is. Now, I had a history in social housing, so I understood, but there are members of our steering groups who have no idea what it means. But one of the amazing things about London CLT and the London Citizens model is that we empower people. So empowering people isn't just to build a house. We create communities, and in creating communities, we also create leaders. And that it's a journey that we go on and that our membership go on. And where they are doubtful or they don't know, part of the process, the idea of part of the process, and if we're successful in it, is to educate those who don't have much of an understanding and essentially guide them through the process. And it's the key thing in all of this is one of the factors that frustrates some of our developers is that we don't move as fast-paced as they are ideally like to move, especially in the private sector. We move at the pace that the community leads. And if that means to hold back for a moment so the community understands what is going on, that's what we do. So we've had meetings with our architects as to what kind of units we want built on the site. At every stage, we've gone back to our groups to have a discussion about what we want from the site, what the implications are, what the limitations might be, and any concessions that we have to make. So we have those conversations. There are a great number of our community members who may not understand, and I like to think that as we go through the process, more and more of them do understand. And I can attest to the fact that there are a lot of aspects of community campaigning and the politics side of things which I was completely new to, and it's one of the reasons why I continue to be involved. I find it quite exhilarating actually to take, as I say, back control into the community to make sure that our communities are served. I didn't know that we had such power, and a few meetings with some of our politicians did bring that to light. Your second point, I believe, was to go on to how the land is acquired. Is there any subsidies involved? So in London, it works slightly differently to the way it works in other parts of the UK, in that there's different institutions involved. But at the moment, our government policy is to stop building social housing and to build what they call affordable housing. Now, that term is very, I like to say, loaded. Nobody actually knows what that means. What's affordable for somebody may not be affordable for somebody else. Now, social housing takes care of those on quite low incomes. We don't cater for that group just yet. What we do is those who are on average incomes, on median incomes, the idea is that they would be able to afford to buy a place at our sites. Now, the land that we build on is essentially publicly owned land. So for example, our site in East London, our first project, was St. Clement's Hospital. It was owned by the local authority. It went up for tender, and it was a project that we did in combination with another housing association, as well as a private developer. And we were awarded 22 units where we bought family units there on the CLT model. So it's a complex which is made up of private home ownership, housing association unit, and our CLT models. Now, our other sites are built again on publicly owned land that goes up for sale or a bidding process. And our Brixton site was put up for tender by Transport for London,
It's a public organization. They've had this land and they put it, they created a scheme called Small Sites for Small Builders. So it made sure that large corporate organizations like the likes of, but large organizations were prevented from bidding on this, that allowed community-led projects and social projects to build on. So we essentially buy the land off the local authority or off Transport for London, who have been actually quite supportive of our projects. And once we buy it, it belongs to the community. We don't just leave it at that. We create resident organizations, community resident organizations, which then ensures that the community are then become responsible for the head lease and what they wish to do with it. So for example, on our East London site, on our St. Clement site, the ground rents go back into the community. And I think there's some talk of putting it into youth projects to make sure that all the money that's made, it's just not the houses that are being built. Money goes back into the local community to make sure that not only those people who are housed benefit, but people in the wider economy. And then I think your third point was about if it stays within the communities. The buildings themselves. Yes, so the communities themselves maintain that control. It doesn't go back out. So it is publicly owned land, land that eventually we bid on, that is identified to be, it's earmarked for social for affordable housing, and then the communities take over from there. So they buy it out. And an interesting model with the CLT that we have here, and I'm pretty sure it, I wonder if it's the same across the world, but we link it to median income. So people on an average or median income are able to afford it. But when they go on to sell their property, it doesn't go back up on the open market. It comes back to London CLT to go back to an allocations process, which identifies somebody else who may have qualified for those homes to benefit from purchasing. So it stays affordable in perpetuity. Yes, but do you have any subsidy in the, do you have special loans for buying the first units? I understand that the CLT itself have a list of families which are going to be there, the next ones, if someone decides to go out. But I mean, do you have any special loans For the people that move in or as a developer? Yes, we have... So what we initially do to make sure the project goes ahead, we receive some grant funding from the local authority. We then have to fundraise for the remainder. So we, as an organization, take out loans to make the, to develop the properties. Once that's done, our residents have to apply for a conventional mortgage. And we have brokered mortgage deals with some local banks, UK-based banks, which will then loan to those looking to move in, but they also have to have their deposits, much like a conventional mortgage would work, only of course their repayments would be lower because the cost of the properties are lower. Okay, thank you very much, Rafia. I hope that answered your question. Yes, thank you very much. Thank you, Raja. Bom, vamos lá que essa aqui é longa. Mas primeiro, para a primeira pergunta da Clarissa, se a comunidade entende essa questão da separação da propriedade da terra e das construções, a Razia diz que depende da formação de cada pessoa, né? Ela mesmo tem um histórico trabalhando em moradia social, então ela entendeu rapidamente. Mas existem membros nos grupos de mobilização que não fazem ideia do que isso significa de fato. Mas uma das coisas mais impressionantes sobre o TTC de Londres e também sobre esse modelo de cidadão de Londres é que eles trabalham para empoderar as pessoas. Então, não se trata só de construir uma casa, mas de criar comunidades e líderes também, né? É uma jornada contínua e esse processo de se tornar membro do TTC também é algo contínuo. Então, uma vez que exista dúvida
ou perguntas, questões que as pessoas não sabem ou não dominam ainda, alguns assuntos. Parte do processo é educar essas pessoas que não tiveram um entendimento muito claro do TTC e guiá-las por meio desse processo. E aí ela diz que eles não se mexem de forma tão rápida quanto os incorporadores, as empresas, né, as construtoras querem, mas eles se movimentam tão rápido quanto a comunidade precisa para garantir que todo mundo entenda o que está acontecendo. Então, as reuniões com arquitetos sobre que tipo de unidade eles querem em cada lugar são muito importantes, as pessoas participam e tem muitos aspectos da campanha comunitária que é muito inclusiva, e essa é uma das razões pelas quais eu continuo envolvida. Eu acho uma coisa impressionante, eu acho uma coisa muito positiva a gente ganhar de volta o controle sobre as comunidades, né? Eu não achava que a gente tinha esse poder até algumas reuniões com os políticos. E aqui, gente, só para fazer um parênteses, é importante entender que os TTC de Londres, assim como boa parte dos TTCs no Norte, eles trabalham muito comprando terras, recebendo financiamento e construindo unidades de moradia, né? Então, eles constroem empreendimentos, então eles têm que falar com construtoras e tudo. Isso é algo comum do trabalho dos TTCs lá do Norte, especialmente do TTC de Londres. E aqui no Brasil, a gente pensa o TTC de uma outra forma. A gente pensa o TTC para comunidades que já existem, né? Não comunidades que vão ser construídas ainda. Então, essa é uma diferença muito, muito marcante entre esses dois contextos, que é importante deixar claro. Mas vamos lá para o segundo ponto da pergunta da Clarissa, sobre como a terra é adquirida, os subsídios e tudo mais. Em Londres, isso funciona de forma diferente de outras partes da Inglaterra. Né, existem várias instituições envolvidas, mas no momento a política governamental não é construir moradia social, mas construir moradia acessível economicamente. Né? E esse termo é muito contraditório, né? Ninguém sabe o que acessível significa de fato. O que é acessível para uma pessoa pode não ser acessível para outra pessoa. A moradia social, né, essa moradia voltada realmente para os mais carentes, ela busca atingir aqueles com a renda mais baixa numa sociedade. E eles, no TTC de Londres, ainda não conseguem atingir esse público. Apesar de que existem muitos TTCs no mundo que conseguem. Por exemplo, um TTC em Burlington, nos Estados Unidos, que tem até uma seção para atender moradores sem teto na cidade, né? Mas, seguindo, a Razia coloca que, em combinação com uma associação de moradia local, eles ganharam 22 unidades onde eles fizeram unidades sobre o modelo TTC. E uma combinação de associações habitacionais... Desculpa, gente, me perdi um pouquinho. Mas em outros espaços, eles constroem em terras que são de propriedade pública, né, propriedade do governo, e essas terras são vendidas num processo de leilão. E eles disputam esse leilão. Então, eles compram essa terra da autoridade local e essa autoridade tem sido muito parceira nesse processo, e uma vez que eles adquirem essa terra, ela passa a pertencer à própria comunidade. Mas eles não deixam a terra assim. Eles criam organizações comunitárias, organizações de moradores para disputar, para garantir que essas organizações sejam, enfim, estejam atendendo aos interesses da comunidade. Um dos espaços... Então, o dinheiro investido acaba retornando para a própria comunidade e para a economia num sentido mais amplo, não só na questão da moradia em si. E, por fim, o terceiro ponto que a Clarice coloca é se todos esses investimentos ficam nas comunidades. E ela diz que sim. As comunidades mantêm o controle sobre a terra. Essa terra não volta ao mercado. Ela passa a ser controlada de forma coletiva. E ela passa a ser destinada para a moradia acessível. A própria comunidade faz a gestão dessas terras e essas terras ficam vinculadas a esse objetivo. E uma parte interessante
que ela acha do modelo TTC é que eles vinculam a compra da casa à renda de cada pessoa. Cada pessoa compra uma casa a partir dos próprios recursos. Mas uma vez que essas pessoas querem vender a sua casa e se mudar, por exemplo, essa casa não volta para o mercado. Essa casa vai servir para uma outra família de uma renda mais baixa que se qualifique para disputar essa moradia no TTC. Então, o que ela coloca é que a casa se torna acessível pela perpetuidade, né? Esse é o grande objetivo do TTC, garantir que a moradia continue acessível para sempre, né? E aí, a Clarissa pergunta sobre os empréstimos e a Razia responde que eles têm uma campanha, né, de angariar fundos. Então, uma vez que essa campanha é feita, cada pessoa que quer morar no TTC tem que se aplicar para receber esses subsídios. E aí eles fazem algum tipo de processo seletivo para selecionar as pessoas. Acho que é basicamente isso, gente. Ela falou que eles têm alguns financiamentos direcionados e que têm taxas melhores porque são moradias com preço menor do que do mercado. Obrigado, Clarissa. Foi muita informação, realmente. Ok, thank you. Obrigada, gente. Eu vi três mãos subirem. A Lúcia já estava... Delay e Rosana agora subiram. A gente tem três perguntas do chat que eu preciso passar. Temos uns 15 minutos. Então, o que eu vou sugerir é que a gente... E se mais alguém quiser falar, gente, para levantar a mão, tá? Então, o que eu vou sugerir... Ah, Penha também. Ok. Então, entendi. Ok. Então, vamos fazer o seguinte. A Penha estava tentando abrir mais cedo também. A Delay já fechou. Vamos fazer o seguinte. Posso pedir, Lucy, Penha e Rosana, que suas perguntas sejam curtas. Aí eu vou passar as três para a Razia, tudo ao mesmo tempo. E aí eu vou passar as três também que vieram no chat para ela responder junto. Tudo bem? Aí a gente encerra assim. Então, tá. Just so you know, Razia, because we have three people here still with the microphone wanting to speak to you, and then we have three questions in the chat, I'm going to take the questions from the three with their microphones and pass them on to you so you can respond to all of them. And then I'll give you time to respond to the three from the chat. And then we'll conclude. Okay, thank you. Lucia, fica à vontade. A gente não está te ouvindo ainda não, Lúcia. Agora não? Agora foi. Foi? Então, eu sou Lúcia, né, Lúcia Osório, eu vim trabalhando há muito tempo, né, com comunidades pobres, conhecidas também como favelas, né, como profissional de saúde, professora, pesquisadora, e tentando justamente fazer uma aliança, né, entre... o poder instituído da pista, né? E desconstruir esse poder e essas comunidades favelas. Muito bem. Então, é muito sintético, né? Porque estamos com um tempo muito pequenininho. Eu percebo, tanto nesse movimento da CONCAT, como esse trabalho lindo da Raiza, quer dizer, um trabalho de potência, né? Quer dizer, um trabalho da força, né? Das forças periféricas. Muito bem, e a Raiza está trazendo uma questão que sempre me preocupou muito, né? Quer dizer, me parece que ela trabalha assim, pressionando, na verdade, o poder instituído, para que esse poder instituído ele se aproxime, né, das demandas e das necessidades das forças periféricas. O que eu tenho visto muito na minha experiência é que, na medida em que há essa aproximação, o próprio Estado, né, ele vai responder essas demandas de acordo com as suas necessidades do Estado, né? Então, eu queria ouvir dela um pouco esse tipo de captura, não é, que esse poder instituído faz, né, em relação às forças periféricas para ficarem mais acomodadas, não é? Porque a gente tem visto aqui no vou falar do Rio de Janeiro, que é a minha experiência, mas tem o movimento Sem Terra, tem esse movimento Sem Teto, enfim.
que é preciso uma potência e uma coragem, né? E a gente tem visto isso também nas comunidades para se apoderar, né, de certas situações, né? Então, como é que fica isso? Quer dizer, na experiência dela, né? Ela já tem, inclusive, a própria fala dela, né? Ela mostra um certo êxito, né, nesse diálogo, vamos dizer assim, né? Mas, assim, e as capturas, né? A gente entender um pouco, poder falar um pouquinho dessas contradições que me parece que se também são muitas, né? É isso. Obrigada. Muito obrigada, Lúcia. Ok, Penha, e depois Rosana. Penha, pode falar. Tem que abrir o microfone, Penha, desculpa aí. Desculpa, boa noite a todos e todas, todos e todas. Meu nome é Maria da Penha, eu estou muito grata de poder participar dessa live e, assim, ouvir a Raiza é maravilhoso, porque ela dá ela traz para a gente mais ainda como a gente continuar lutando e tendo esperança de continuar nessa luta. Eu quero, na verdade, parabenizá-la e dizer assim, as outras perguntas que fizeram, eu já fiquei esclarecida, e foi muito, muito bom o esclarecimento que ela deu da terra, enfim, do trabalho dela, que é fundamental e que eu tenho muita esperança que o TTC vai acontecer na minha comunidade, e é muito bom poder ouvir essas experiências de fora e saber como lidar melhor. É só isso. E um abraço a todos. Obrigada, Penha. Beleza. Rosana. Boa noite a todos e a todas. Sou Rosana Freitas, estou presidente do Movimento de Mulher Maria Penteu Marinho. Também faço parte da Unifamaerj, da União de Federações do Estado do Rio de Janeiro e Associação de Moradores. A minha pergunta é assim, Raiza. As mulheres que estão aí neste movimento, né? Como é que vocês lidam com as mulheres mães solteiras? Entenderam? Como é que tem algum projeto para essas mulheres ou todas estão envolvidas em um patamar, em um só patamar, né? Então, só para não estender muito, a minha pergunta era essa. Estou muito feliz por estar participando, né? E a importância de nós mulheres estarmos participando também, que é o mês de março, mas todo dia é nosso dia, e eu parabenizo meu CONCATE, a todos que estão presentes. A Cris, a gente está presente também, da Unifamaerj, então, muito obrigada, tá bom? Obrigada, Rosana. Razia, so I'm going to share the three questions, okay? The first one, Lucia, she said that she's been working with favelas for many years as a health professional, a teacher, a researcher, and she's always trying to make this connection between the institutional power and trying to deconstruct it to around community power. She said that she sees this potential in the work that you've described recognizing and realizing this power from the periphery, from people who are, you know, peripheral to society. She said that you brought up a question that she's always been worried about, thought about, which is how to pressure the authorities, the public sector, the institutional power, so that they get closer to the demands of the peripheral power. She says that in her experience, the state is always just responding to its own demands, right? In other words, the people within the establishment of the authorities. She wants to hear a bit more from you about this power relation. She also mentioned here in Brazil, in Rio, we have these strong movements like the landless workers movement and the landless rights, the homeless movement, that are very courageous and very powerful in their actions. And how do you
And have you seen, you know, these sorts of movements involved with the CLT movement? And how is your experience? She said that, you know, you've been very successful in what you do. She can see that and she'd like to learn from you. And also about this contradiction around power. Maria da Penha, second to speak, she is, she didn't say this, but she's one of the community organizers who fought against the eviction of her community during the pre-Olympic years in Vila Autódromo. And she said she's very happy to be part of this event and that it's been marvelous to hear you because you bring hope for those of us like her who continue struggling to have continue having hope in the struggle. She wanted to congratulate you. She said that other questions have already, basically she's had her questions answered, but she wanted to thank you and for the clarity that you brought and that she has a lot of hope that one day her community will be a community land trust and that it's great to hear of experiences from abroad. And Rosana is part of a women's movement called the Maria Pimentel Marinho movement. And her question is around women and specifically single mothers. Who are they? Is there some sort of special policy or special role for them? Or are they involved just like everyone else? And then she brought up that it's International Women's Month and the importance of women in these struggles. Thank you, Teresa. Hope I've written down my notes properly. Lucia, who asked the original question. Yeah, exactly. Yeah. Thank you so much for doing what you do. Teachers are, how can I put this? I don't think teachers are given the due respect that they deserve in modeling young minds and in helping them to flourish. They're at there at the foundational years, and it is a tough job. I do work in a school, actually, in my daughter's school, but I'm not a teacher. So my hat's off to you. In terms of deconstructing the idea of power and get people to recognize their power, it's really interesting. When you look throughout history, I'm just gonna take a step back, actually. Christchurch Road Steering Group in Brixton, actually I shared a link earlier today from to a website for the Advocacy Academy. The entire organization is youth led, and therein lies our answer. They were 16 and 17 year olds that were angry about the lack of affordable housing, and they took it upon themselves to do something about it. And when we look at history, we look at some of the major movements, like civil rights movements in America, when we had a celebration of the Soweto uprisings last year. And not too long ago, there were university students protesting in Bangladesh regarding education, regarding climate. Being a Delta country, they are one of the first to suffer. Something is going wrong between where young people full of ideas, full of energy and a thirst for life. At some point they become adults that lose hope. There's quite a large disconnect. And this is where teachers come in for us. I was introduced to the movement well close in my 30s. But I found those young children, young men coming out of the Advocacy Academy, my source of inspiration, actually my source of hope. And at first I felt like I shouldn't have, because it should be the responsibility of the adults to ensure that their futures are assured. But we know that's not the case, and we know the system is hugely broken. Our societies, whether it is in Brazil or whether it's in London, anywhere across the world, actually, we have a lot to learn from youth. They are the hope for the future.
and is teachers much like yourself that fortunately put yourselves on the line to put those seeds of hope and campaign and confidence in children, in young people, to assert their authority. They may be young, they are full of hope, and they are the future, and they should be given that voice. And when we run campaigns at London CLT, we ensure that everybody's voices are heard, regardless of where on the age spectrum they are, because our community is made up of those very people. And the world we're living in today is a result of actions of past. There's only so much we can do with that. What we need to do is actually engage youth, engage young people, and help them to create the future. And this is where your work is quite crucial. And it comes back to making sure that when we do campaign with politicians, when we do campaign, whether it's a local or a national level, those voices are still at the forefront. I hope that's answered some of your question. It is a work in progress, but I encourage everybody to ensure that young people are included and their voices are heard. They are not as tainted as we are, and as such can provide some amazing foresight. Coming on to Maria's comments, thank you ever so much. And some of the organizers will have heard this from me, that I feel a huge sense of responsibility of ensuring that communities maintain that hope, because that is what actually keeps us going. When we lose hope, we've lost everything. And I was close to that before I got involved with London CLT. And I would do it an injustice not to highlight just how difficult this work is. And I will admit that there have been times where I've thought, is this worth it? Is all of this energy? Some days up until 10, 11 o'clock at night, sending messages to group members, trying to keep that, especially through the pandemic, to keep that energy alive. It can be hugely draining. And even as recently as January, where I felt like perhaps I might be burning out, but I was relying on, I didn't realize, but things do happen for a reason. One of my fellow steering group members took a moment to reflect where we'd been, the amount of work that we put in, and actually how so many people rely on us to do this work. Without them, some don't even realize. And you will have moments of high, and you will have so many moments of low. But as there's that saying, easy come, easy go. So those things that are hard won are much more sustainable. And actually, even for me being here, the attendance here boosts my own conviction as well. We are so fortunate that we do live in an area where we can easily communicate across the globe, and it's much easier, and I've certainly felt that taking part in the CLT festival and here today, that we are part of a global community, and that in and of itself can actually have some power. So thank you for being part of that hope as well. Coming on to the next point, being the women's movement and single mothers. Now, our models are based on the assumption that somebody of an average income will be able to afford a unit. It's a starting point. It has some flaws, admittedly, but we're trying something new and something quite radical. And, you know, when you drive a car, you use a lot more gas when you're coming off. And once you build up the momentum, it's easier to go. And I think we're still quite at those early stages in first gear, if you will. And that is a question that we ask, that are we making ourselves accessible to single mums? In a loose sense, yes, we are. We have a director on our board at London CLT who is a single mum.
She was part of the campaign for our East London site. She had two children. She was living in a one-bedroom apartment with little hope of being able to come out. And she joined our campaigning group, and eventually we have an allocations process which ensures that those people who purchase the properties have a very strong link to the community. And she got a property there. So now she has space for herself, a space to call herself, for herself, as well as her children. So yes, it does accommodate for single mums, but there is still some work to be done there. And I think that will come, that comes as part of greater policy challenges that allows us to access enough funding to make sure that these homes are not only affordable, but they can also become available for those on lower incomes. And one continued fight that we have is the gender pay gap, and how women tend to fall into those roles or have opportunities in roles that don't pay as well as men, or even if we're in the same roles, we get paid less. And of course, we've still got some progress to do when it comes to the burden of childcare. So whilst it does accommodate for some women, there is still some work to be done to ensure that single mothers of a wider range of income or lower incomes are catered for. So that's something that I'd like to look at going forward. And it is something that's close to my heart, because as a young child, my mum suddenly overnight became a single mum to 8 children. And I know the impact. That's when I first experienced insecure housing. So there is definitely work to be done there. But I think generally speaking, when it comes to single mothers, whether it's housing, whether it's a career, there's so much work to be done there still. Okay, thank you, Razia. Bom, gente, vou tentar passar um pouco mais rápido pelas respostas, mas em resposta à Lúcia, a Razia agradece muito pelo seu trabalho e ela não acha que os professores são dados o respeito que eles merecem no seu trabalho, que é um trabalho fundamental, de guiar a mente, né, de modelar a mente de jovens e ajudá-los a se desenvolver nesses anos tão importantes de formação. Ela mesmo trabalha numa escola, na escola da filha, mas ela não é uma professora, então ela tira o chapéu para você. E nessa ideia de desconstruir a ideia de poder e trazer essa ideia de poder para as pessoas, ela conta uma coisa muito interessante, que na experiência dela do TTC, toda a organização comunitária foi liderada por jovens, né? E ela acredita que a resposta está nos jovens, né? Nesses jovens de 16, 17 anos, que estavam muito frustrados quando eles viam a situação da moradia nos arredores, e eles percebiam que não havia moradia acessível para eles no futuro, né? Que eles não seriam capazes de, no futuro, conseguir adquirir uma própria moradia. Então, eles se organizaram e decidiram que eles tinham que fazer alguma coisa a respeito. Ela lembra que, quando a gente olha para a história, a maioria dos grandes movimentos sociais, como o movimento por direitos civis nos Estados Unidos, a gente tem a presença de jovens liderando, protagonizando esse processo, e é preciso investir nessas pessoas, né? Então, e é por isso que os professores são tão importantes. Enfim, conta que a nossa sociedade tem muito a aprender dos mais jovens, e que existe muita esperança no futuro se a gente seguir por esse caminho. Bom, em relação à fala da Penha, ela agradece muito, Penha, pela sua fala, e ela também se sente muito responsável nesse papel de mobilizadora comunitária. Ela conta que o trabalho é muito difícil, né? Um trabalho que demanda muito, e tem tempos que ela se pergunta se vale a pena, né? Toda essa energia, todo esse tempo de ficar acordada até 10 da noite mandando mensagem em grupo, é algo que pode ser muito frustrante e pode sugar muito a energia. E isso especialmente durante a pandemia com essa vida virtual. Em janeiro, ela passou por um processo de sobrecarga, né? De estar trabalhando muito e muito envolvida nessas questões, e precisou dar uma parada, assim, né? Um recesso. Mas ela percebe que tudo acontece por uma maneira, tudo acontece por um motivo. Então, um dos membros do grupo de trabalho que eles atuam no TTC
me mostrou para ela quanto que eles conseguiram conquistar, né, até então, e quantas pessoas dependem do trabalho que eles fazem. Então, existem esses momentos de alta, né, esses momentos alegres, que a gente percebe a diferença que a gente está fazendo, mas também existem esses momentos frustrantes, esses momentos de tristeza em que a gente se pergunta se vale a pena, enfim, investir tanto de nós mesmos nesses processos. Mais que as coisas, as conquistas maiores são aquelas que a gente tem que lutar muito para conseguir. E até mesmo a presença dela nessa live de hoje é algo que alimenta essa confiança, né? É algo que dá um ânimo. E ela se sente muito feliz de poder se comunicar com pessoas de todo mundo e fazer parte dessa comunidade global, né? Que também, por si só, também tem o seu poder, né? A sua força. E respondendo, por fim, a última pergunta sobre o movimento das mulheres, né? E de mulheres solteiras, que o modelo TTC que eles trabalham depende da premissa de que uma pessoa numa renda média, né, no salário médio de uma sociedade, não vai conseguir comprar uma unidade, né? E isso é um problema, né? Isso já começa sendo um problema. Como assim uma pessoa com salário médio não consegue comprar uma moradia? Mas eles estão começando algo novo, uma coisa muito radical. E aí eles se perguntam sempre se eles estão se tornando, conseguindo garantir moradia acessível para mulheres solteiras, né? Especialmente para mulheres solteiras. E, de forma geral, ela considera que sim, que eles estão conseguindo. Nós temos no Conselho Gestor do TTC lá uma mãe solteira e ela fez parte da campanha para a conquista de um novo território para o nosso TTC na parte leste de Londres. E ela tinha duas crianças, vivia num apartamento de um quarto só, com pouca esperança de sair de lá. E uma vez que ela se juntou ao nosso grupo, né, a nossa mobilização, eventualmente nós conseguimos alocar ela, garantir uma unidade para ela nesse novo local em que foi construído um novo empreendimento. E ela diz que um dos grandes problemas é a diferença salarial entre homens e mulheres, né? E que na Inglaterra as mulheres costumam ganhar menos, um salário menor pelos mesmos trabalhos, né? Então isso torna ainda mais difícil para essas mulheres conseguir adquirir uma moradia, né? Elas precisam ainda de mais, né? E também uma outra dificuldade que essas mulheres enfrentam é ter que cuidar dos filhos, né? Isso dificulta a participação nas assembleias, dificulta elas estarem mobilizadas, então é preciso ter uma atenção especial para isso também. E quando eu era criança, né? Ela termina falando que quando ela era criança, a mãe dela, de repente, se tornou uma mãe solteira, de 8 crianças. E naquela época eles perderam toda a segurança habitacional que eles tinham. E foi isso, gente. Obrigada, gente. Eu queria agradecer, gente, por conta do horário, eu acho que a gente vai ter que encerrar, tá? Tá muito tarde lá para a Rásia. Eu acho que são 10 da noite para ela, já passou 10 da noite. Então, a gente vai fazer esse vídeo disponível no YouTube. Algumas perguntas do chat não foram colocadas, da Grazia, Humberto, Gustavo, esse comentário final do delay, mas a gente vai traduzir e passar para a Rásia, se ela puder responder, a gente compartilha com vocês as respostas, tá bom? E seria legal quem, enfim, não, se você nunca recebeu um e-mail ou um zap da gente, é bom você colocar no chat seu contato para poder receber esse material, tá bom? Acho que é isso. Vou falar rapidinho tudo isso com a Rásia. Rásia, I think because of the time and because it's so late for you, the questions we had in the chat, I think it would be best if maybe we send them to you by email later in writing. And if you're interested or able to respond, that would be great. And we'll share after this event, we're going to share the video link with any responses and any other material that you've shared, the links you've shared with everyone that came today. Okay? So I don't know if you want to have a final word. Estou convidando a Rásia para uma fala final. Just thank you to everybody for attending and actually also being a source of inspiration for me. Ela só quer agradecer pelo convite e também dizer que hoje à noite foi também
uma inspiração para ela também participar aqui desse evento. Ok. Obrigada, gente. Vamos tirar uma foto, quem puder abrir a câmera. A gente é tradição aqui no TTC. Razia, I'm just asking everyone to open their cameras. We always like to take a photo at the end of our Zoom events. Quem puder abrir a câmera. Estou vendo algumas pessoas ainda abrindo a câmera. Vamos só dar um tempinho. Ok, agora sim. Um, dois, três e já. Mais uma, tem gente aqui na outra sala, do lado. Um, dois, três e já. Ok. Obrigada, thank you, Razia. Quem quiser abrir o microfone, fazer uma fala final, despedir, fica à vontade. Tchau, foi maravilhoso. Obrigado, tudo de bom. Um abraço.